Continuem sentados com cintos afivelados. With closed aircraft doors ahead of schedule. We pride ourselves on being on time. You may use cell phones, tablets, and other approved electronic devices throughout the flight. As long as they are on a clear board, enjoy this convenience. For takeoff, please stay seated with your seatbelt fastened. Tripulação, procedimento de boarding. Tripulação, preparar para a partida. Do comandante Celso Medeiros, desejamos a todos boas-vindas a bordo do Boeing 737-800 para o voo 2169 com destino ao Rio de Janeiro Conexões em parceria com Delta, France, KLM e Copa. O nosso voo vai durar 2 horas e 40 minutos. Sou a chefe de cabine Lâmia. Contem com a gente para uma viagem agradável e segura. On behalf of Captain Celso Medeiros, Flight Crew, and in partnership with Delta, France, KLM, and Copa, we'd like to welcome you aboard our Boeing 737-800 for Go Flight 2169 to Rio de Janeiro and connecting flights. Our flight will last 2 hours and 40 minutes. I am Lâmia, chief purser. We are here to make our trip as pleasant and safe as we can. Please pay close attention to the safety demonstration presented only in Portuguese. Vamos nos preparar para a decolagem. Deixe o encosto da sua poltrona na posição vertical e sua mesa fechada e travada. Fique atento aos avisos luminosos para afivelar seu cinto. Você só vai poder abrir o compartimento de bagagens quando esse aviso estiver apagado. É proibido fumar no avião e também impedir o funcionamento dos detectores de fumaça dos banheiros. Agora vamos demonstrar os procedimentos de segurança. Mesmo que você seja um cliente frequente, por favor, fique atento. É sempre bom relembrar, hein? Se houver uma despressurização, as máscaras de oxigênio vão cair automaticamente. Puxe uma delas, coloque sobre o nariz e a boca e puxe as tiras laterais para ajustar.